Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós vamos jogar Among Us na vida real. Só que agora a gente vai jogar no sítio, na fazenda, exatamente. Hoje é Among Us na vida real, rural. Não é industrial, não é na garagem, não é lá em casa. Hoje é aqui no meio do mato. Vocês não estão vendo o mato ainda? Among Us na vida rural. Ó, é o seguinte. Vocês já conhecem a regra de como funciona Among Us, mas pra quem caiu de paraquedas e tá vendo só esse vídeo pela primeira vez, funciona da seguinte forma. A gente espalhou pelo sítio algumas tasks, como se fosse task do Among Us, só que a gente readaptou elas pra aqui pra fazenda. Então são tasks bem legais que a gente vai ter que fazer. E o impostor, ele pode sabotar essas tasks, ou seja, desfazer o que tiver feito, entendeu? Algumas tasks pode ser que não seja possível desfazer, mas a maioria eu acho que é sim. As tasks que estão espalhadas pelo sítio são: acertar o gol, nós teremos que simplesmente chutar a bola até o gol. Tem que fazer o gol, não é desafio de travessão, é gol mesmo. Task dos fios, é basicamente ligar um ponto até o outro, essa é muito de boa. Conta matemática. Nós temos várias contas matemáticas e algumas respostas embaralhadas no qual nós devemos utilizar. Dardo. Simplesmente temos que jogar o dardo no alvo certo. Pescaria. Nós teremos que simplesmente pescar um peixe. Falso. Acertar pinos. Basicamente, nós teremos que pegar esse lançador e lançar uma bolinha pra acertar os pinos. E essas são as tasks que nós teremos no Among Us Rural. Agora, a gente vai simplesmente sortear pra ver quem é o impostor e quem é o tripulante. Nós temos alguns papéis embaralhados aqui, eu não sei se tá dando pra vocês verem, mas a gente vai ter que agora sortear, fechou? Vamos começar de lá pra cá, como é que vai ser? Quem quer começar atirando? Primeiro as damas, né? Quer começar? Então vai lá, dama, pode ficar à vontade. Não mostra pra ninguém, ninguém olha, ninguém olha, ninguém olha. Nossa, véi. Não olha, você tá olhando. Eu não olhei. Então agora, Thiago, vai lá, sua vez. Olha aí. Ó, vamos todo mundo baixar a cabeça e fechar os olhos. Fecha pra ninguém ver, ninguém ver, ninguém ver. Ai, meu Deus do céu. Ai. Nossa. Agora é a vez da Natália. Vai, Natália. Quero isso. Meu Deus, ela pegou o do meio. O do meio parece tanto seu impostor. Mas tá com um jeitinho de impostor mesmo. Meu Deus do céu. Ai, que você acha? Ai, eu não tenho. Tá, vamos lá. Ocioso. Tá, agora é eu, né? Agora é você. Vou deixar esse aí pra você? Vou deixar esse pra mim ou pegar esse? Tá. E aí? Ai, meu Deus do céu. Tá, sobrou pra mim esse aqui, galera. E eu, como eu sou impostor, ó, como eu sou tripulante. Como é que é, branco? Oi? Eu. Eu falei errado. Branco, branco. Já falou que é um impostor. O azul já tá aqui esse ano, ó. Deixa eu sair de perto. Eu não quero confiar em ninguém, galera. Eu sou impostora. Eu tenho que tomar muito cuidado. O branco, não sei se ele vacilou, se ele quis trollar a gente, mas ele disse que era um impostor. Galera, tem task pra todo lado. Eu vou esperar o pessoal fazer as tasks, que eu já vou começar a sabotar. Oh, meu Deus. Olha lá, tem verde, tem o roxo. Verde, o que você tá falando? Roxo. E aí? Não, como tem três, não tem problema, porque só tem um impostor. A bola não era pra estar no gol? Por que que a roxa tá vindo atrás de mim? Não, eu sou do bem. Não, você não é do bem, roxo. Você não é do bem, eu estou saindo de perto de você. Vamos fazer a tesca. Ah, essa tesca aqui pra mim é muito manha. Eu tenho que jogar a bola no gol, mano. Então, ó. Gol. Task feita com sucesso. Vou deixar a bola lá dentro, afundada, só pra ter certeza que essa task aqui, ó, foi concluída. Se eu voltar que essa bola estiver no meio, deixa eu pegar impulso, no meio do campo, é porque o impostor foi... Vermelho! Tudo bem? Eu não vou chegar perto de você não, que você pode ser o impostor. Não, eu fiz a task ali agora. Entendi. Vou ver se você fez mesmo. Tá feita. Eu vou... Eu vou ver. Passar por fora aqui. Ó. Eu acertei. Eu acertei. Deixa eu pegar a bolinha que caiu pra cá. Senão eles vão achar que eu tô desfazendo a task. Olha, tem uma passagem aqui. Tá ali. E eu não confio nesse ciano não, entendeu? Ciano entrou pra lá, ó. Então eu acho que se eu precisar me camuflar, eu vou me camuflar muito melhor do que as outras cores. Mas é muito... Ciano. Oi, Ciano. Opa, e aí? Tá joia? É, bom? Até agora tudo bem.
É, né? É. Vou fazer uma task aqui. Você vai pra aí? Eu vou pro outro lado, então. É, então vai. Então, beleza. Vai lá que eu vou pra cá. Não sei não, não tô botando fé não, no roxo não. Do nada. Vamos ver se ela realmente fez a task de pescar. Eu vou eliminar o Amy. Olha, por que ela tá descendo? A task tá concluída. Ela eliminou o vermelho. Ela eliminou o vermelho. Eu tenho que ir. Eu tenho que reportar o corpo. Ai, meu Deus. Corre, corre. O branco. Reportado! Ó, é o seguinte. Eu reportei o corpo do vermelho. E sabe quem que eu vi eliminando? Porque eu estava escondido no mato ali. Roxo. Eu vi ele eliminando e ele tá me acusando, gente. Você me viu eliminando? Ele tava eliminando. Onde o corpo tava? O corpo tava ali embaixo das mangueiras. Eu estava fazendo a task do bowl. E aí eu subi. Quando eu subi pra ver se alguém tinha feito a task da pescaria que o vermelho tava fazendo, ele eliminou. Tá, eu posso falar uma coisa? Hum. É o seguinte. O Ciano tá de prova. Eu vi o Ciano aqui, entendeu? Eu vi o Ciano aqui e eu não fiz nada com o Ciano. Mas aqui, ele não fez estratégia, porque ele sabia que era muito pra ver muito. Tô falando sério. Eu sozinha, e o verde, só com o Ciano. É, nós estamos limpos. E eu tenho, eu estou falando exatamente com o amigo do Ciano. O branco estava fazendo uma task. Pode ir lá na task do gol que eu fiz. Tô achando muito suspeito, porque o branco disse que estava escondido. E no sítio não tem nada branco pra ele esconder. Não, não, não. Mas eu não estava escondido em um lugar branco. Eu estava escondido no meio do mato, como eu falei no início. Eu estava escondido no meio do mato, de longe, e aí eu vi uma movimentação estranha da roxa, ela andou, tal, voltou e foi lá, eliminou o vermelho e saiu correndo. Eu fui correndo e reportei o corpo. E aí, verde? Ó, tô achando muito suspeito, mas eu vou esquipar porque... Não. Não vou acusar um inocente. Ai, meu eu Deus. Eu voto no branco. Faço? É, você vota em mim? Eu voto em você, porque eu vi você eliminando. E eu vou ficar longe de você, eu vou ficar de olho. Tá gente, na mão fica do de Ciano. Olho. Fica de olho. Tá na minha mão. Vota nele, por favor. Vota a roxa. Branco. É a roxa. Ela eliminou Ciano. O vermelho logo embaixo das mangueiras. Eu vou esquipar também. A roxa é esperta. Eu estou ferrada. Vou ter que fingir que eu tô fazendo a task. Realmente. E aí, você? Acho que a gente vai ter que ficar junto aí nessa. Vamos. Vamos lá. E quem morrer? Olha lá, ó. Não é uma boa? Verde Ciano. Olha, verde Ciano. Vamos fazer a task com os dardos? Tem uma task aqui, ó. Já fez? Gente, tem que tomar muito cuidado. Se tiver alguém chegando perto... Estraguei. Agora eu preciso correr, né? Porque eles já estão desconfiando de mim. Eu tô sentindo que todo mundo tá achando que sou eu. Thiago, vamos atrás do impostor. Faz a task que eu vou atrás do impostor. Oi? Roxo ali, ó. Ai, meu Deus. Roxo. Se o roxo eliminar o Ciano, é o roxo. Ah, o Ciano sozinho. A roxa tá ali. É, roxa. Você é uma impostora. Vai, eu? Me elimina. Me elimina que todo mundo vai saber que é você. Eu não vou te eliminar porque é você. Ah, agora seu você vai impostor. Ficar nessa, né? Me elimina pra galera ver que é você, porque nós você não somos. Você é o impostor. Olha. Você. Tem dois ali. É. Ah, não, o Ciano viu, ó. O Ciano vai ter prova de que o roxo é impostor. Acabou de me deu branco. Tudo bem? Ah. Não, verde, não tô fazendo nada, eu vou te provar que não sou eu o impostor. Ó, pode ficar à vontade, passa. Tô brincando, foi só um susto. E se eu for impostor? Senhora. Opa! Não, você não é. Eu sei quem é o impostor. Eu sei quem é o impostor, vocês dois não são. Será? Vocês não são impostores. É. Não são. Bom, a impostora tá ali, ó. Dele, né? Tá todo mundo bem. É, cadê o roxo? Bem. O roxo tá bem estranho. Tô aqui. Ai, ai, ai. Impostorazinha. Agora chegou. Você que é o impostor. É. Gente, faz teste, ô tripulantes, pra gente ganhar. É verdade. Vou fazer teste. É verdade. A roxa cínica falando é verdade. Deixa eu fazer teste aqui do dardo. Eita. Eu vou fazer uma essa teste aqui também. Nossa, mas tá difícil, hein, Oceano? Tá difícil, essa né? É vou difícil. Tentar, vou tentar. Vai. Não vi ninguém pra região da pescaria. Então eu vou fazer a teste da pescaria. Vou largar todo mundo lá, ó. Que aí eu garanto que eu vou continuar bem aqui nesse jogo. Eu vou sair daqui, eu consigo essa teste. Galera, o branco já sabe que sou eu. Só falta eliminar alguém e falar que é eu. Na minha frente ainda, de tão cínica que ela é. Ah, você que vai eliminar. Galera, tive uma ideia. Eu vou eliminar o verde na frente do branco. Oh, meu Deus. Tô, ó. Task da pescaria, né? Parabéns. Sabe que tem que desenroscar aí o negócio pra pescar. Eliminada! Você eliminou ela. Eu eliminei. Reportada! Ó, é
o seguinte, reportei mesmo, porque a roxa de novo eliminou, só que agora foi a verde. Ela eliminou a não verde. Não foi eu. Ciano, confia. Ciano, é sério. Eu tava fazendo teste junto com você. Aqui, quem saiu primeiro lá? Eu fiquei ainda lá um pouco com você. O branco saiu. Deixa eu falar o que aconteceu. E ele terminou a teste? Se ele não terminou a teste, ele é um impostor. Calma, não tira a conclusão precipitada, vou me defender. Ai, é o seguinte, sabe por que ela foi atrás de mim? Pra eliminar a verde na minha frente, porque ela sabia que eu sabia. E falar que foi eu. Mentira. Então, eu tô falando sério, não foi eu. Tô falando de verdade. Faz sentido, mas... Nossa, e agora? Agora você vota nela e a gente ganha o jogo. Eu voto na roxa. Eu voto no branco porque é o branco. Você vai se arrepender de votar em mim. Ele saiu primeiro e ele não acabou a task. Não, mas eu não acabei porque tava difícil. Eu fiz a task do fio. Se você quiser ir lá ver, você pode ver. Não, ela não fez. Mas agora é a última partida. Não tem como. Não, ó. Mas eu fiz. Deixa eu te falar. Não, não. Pera aí, você não acabou a sua teste. Mas é porque exatamente tava difícil. Exatamente o que eu tô falando. Não, mas... Ele saiu, ainda saiu primeiro não, pra eliminar mas e aí, a verde. O impostor ia ganhar porque tava difícil? Eu acho... É sério, eu acho. É porque eu tinha que fazer outras coisas. Você ia ter que voltar naquilo alguma hora. Exatamente. Era melhor você acabar aquela hora. Exato. É porque e ela ficou lá um pouco comigo não, ainda. Não, ele saiu pra eliminar. Eu fiquei por último. Você vai se arrepender. Você vai se arrepender se voltar em mim. Eu vou votar no branco. Eu falei que não era eu. Mas por que você deixou a testa sem fazer? Ciano, você brilhou, tá aqui. Sai daqui. Eu fiquei na esperança na hora que eu vi que o Brenner viu ela me eliminando. Eu falei, ó, deu bom. Eu vi, e outra, eu ainda esperei ela afastar um pouco, porque senão ela podia reportar quando eu devia ser eu chegando. Então eu esperei ela afastar, fui lá correndo escondida, reportei, falei que eu vi ela se aqui, eliminando. Aqui, o negócio é o seguinte, eu fui uma ótima impostora. E você sabe o que é pior? Eu encontrei com ela aqui, só eu e ela, eu falei, vai. Me elimina que vai ficar na cara que foi você. E ela não me eliminou porque ela sabia que ela ia. Ô, gente, eu fui muito boa. Não dá pra confiar na Natália. O verde nem tava desconfiando de mim. Ó, sinceramente. Me eliminou na frente do branco. Foi. Duas vezes do branco. Exatamente. Não, e a segunda vez foi por querer que ela me eliminou. Acho que eu fui o impostor mais cara de pau. É, galera, é o seguinte. O vídeo foi esse. Foi um vídeo muito legal. Vocês gostaram de participar? Nossa, amei. Aqui é muito legal de jogar mangás. Então, se vocês quiserem outro. Não, é outro nível. É outro nível. Então, se vocês quiserem. Se quiserem outro, deixa bastante like aí embaixo. Like. Dependendo, se tiver muito like, eu trago outra mangas aqui no sítio pra vocês, fechou? Ó, se inscreve no canal também pra você não perder nenhum vídeo. Temos vídeo todos os dias, sem exceção. Então, se inscreve aí pra você não perder nada do que eu posto. É isso. Se inscreve no canal do Vini, que tá aí na descrição. No canal da Natália, que tá aí na descrição. E no canal... Eles não têm canal. Tamo junto, galera. Um beijo e tchau!